Na reta final da campanha, Geraldo Alckmin aposta em São Paulo, estado que governou por 4 mandatos. Com 16% das intenções de voto na região, o presidenciável tucano deve visitar vários municípios e lembrar de obras realizadas. Vai ter de fazer muito esforço, porque colou na figura do Alckmin a figura do chuchu mesmo. Chuchu eleitoral, o sujeito pouco combativo, não adequado a esse momento. O Brasil precisa de pimenta, ele é um chuchu. Quer dizer, ele está, portanto, com o ingrediente errado no momento gravíssimo que o país vive. E eu estive em Piracicaba nesse final de semana, Vila, e fui lá no Mercadão comer um pastel, e o Alckmin tinha passado 2 dias antes. E era uma reclamação geral, falava o seguinte: pô, mas o homem veio aqui, fechou a rua, não teve comércio, ninguém comprou pastel, as vendas foram lá para baixo. Ou seja, realmente, se ele está querendo empolgar as pessoas não parecem estar muito empolgadas com o Alckmin no interior, não.